filhos amados e filhas amadas. E por isso cada um de nós precisa agora reconhecer o seu erro e dizer: Pai, eu não me acostumei nos lugares por onde eu fui. Não me posso acostumar da vida que estou levando. Por isso, dá-me a graça de recomeçar. Dá-me a graça de recompor a minha vida, não com as minhas próprias forças, mas com a vossa preciosíssima ajuda. Pela cruz do vosso Filho e pelo poder do seu sangue precioso derramado na cruz para a salvação do mundo inteiro. Eu quero ser um destes, e sou de fato um destes, pelos quais Jesus derramou o seu sangue. Erga a sua voz. Suplique a misericórdia de Deus na pessoa do seu Filho. Diga ao Senhor: eu não quero mais voltar a cometer o pecado. Dá-me a graça de recompor. Eu quero ser o vosso filho. Que eu possa ser um homem novo. O meu passado, Senhor, eu quero ser novo. Entrego-me a glória. Consagro-me a ti, Senhor. Eu perdoo e prostro aos vossos pés. Com aquele homem, com aquele bruto, com aquele ladrão arrependido. E eu vos sublinho, Senhor, lembra de mim, o Senhor. Da minha graça de uma nova vida. Eu quero beber desta água. Que o vosso sangue me lave. Que o Espírito Santo me lave. Que o teu fogo me queime. Sim, Senhor. Restaura a minha vida. Restaura o meu coração. Restaura todas as minhas forças. Sim, Senhor. Venha. Vem sobre nós. Salve. Quero confessar a ti, ilumina minha alma, eu reconheço, sou pecador. Sempre o meu pecado foi contra vós que eu pequei. Que eleison, Christe eleison, a vida eterna. Amém. Você já experimentou o abraço de alguém que lhe ama bastante? Já experimentou? Sim. Deus quer lhe abraçar na pessoa do seu próximo. Quem é o seu próximo? Dê esse abraço para quem está do seu lado agora. E Deus abraçando-lhe e dizer: filho, você está reconstituído. Você está perdoado. Vamos dar uma salva de palmas para esse presidente. Vocês e todos nós juntos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. O filho acolhido na casa, ele se sente à vontade. Agora pode chamar a Deus de papai. Vamos agora apresentar a Deus, nosso Pai, os nossos pedidos.
cada um faça a sua intenção. Coloque a sua intenção sobre o altar. Intenção de graças e também de suplica. Nós necessitamos. E é por isso que Jesus dizia: pedi e recebereis, bate a porta e a porta se abrirá. Oremos. Ó Pai, que resumiste toda a lei no amor a Deus e ao próximo, fazei que, observando o vosso mandamento, consigamos chegar um dia à vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro dos Provérbios. O coração do rei, nas mãos do Senhor, é como a água corrente. Ele o dirige para onde quer. O homem pensa que o seu caminho é sempre reto, mas é o Senhor quem sonda os corações. Praticar a justiça e o direito é mais agradável a Deus, ao Senhor, do que os sacrifícios. Olhar arrogante e coração orgulhoso, a lâmpada dos malvados não é senão o pecado. Os projetos do homem aplicado produzem abundância, mas todos os apressados só alcançam indigência. Tesouros adquiridos com língua mentirosa são ilusão passageira dos que procuram a morte. A alma do malvado deseja o mal, ele olha sem piedade para o seu próximo. Quando se castiga o zombador, aprende o imbecil. E quando o sábio é instruído, ele adquire mais saber. O justo observa a casa do ímpio e leva os ímpios à desgraça. Quem tapa os ouvidos ao clamor do pobre, também há de clamar, mas não será ouvido. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Guia-me, Senhor, no caminho de vossos preceitos. Guia-me, Senhor, no caminho de vossos preceitos. Feliz o homem sem pecado em seu caminho, que na lei do Senhor Deus vai progredindo. Guia-me, Senhor, no caminho de vossos preceitos. Fazei-me conhecer vossos caminhos, e então meditarei vossos prodígios. Guia-me, Senhor, no caminho de vossos preceitos. Escolhi seguir a trilha da verdade. Diante de mim eu coloquei vossos preceitos. Guia-me, Senhor, no caminho de vossos preceitos. Dai-me o saber e cumprirei a vossa lei, e de todo o coração aguardarei. Guia-me, Senhor, no caminho de vossos preceitos. Guiai meus passos no caminho que traçastes, pois só nele encontrarei felicidade. Guia-me, Senhor, no caminho de vossos preceitos. Cumprirei constantemente a vossa lei, para sempre, eternamente a cumprirei. Guia-me, Senhor, no caminho de vossos preceitos. Aleluia, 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 aleluia.
aleluia, aleluia, aleluia. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, a mãe e os irmãos de Jesus aproximaram-se, mas não podiam chegar perto por causa da multidão. Então anunciaram a Jesus: tua mãe e teus irmãos estão aí fora e querem te ver. Jesus respondeu: minha mãe e meus irmãos são aqueles que ouvem a palavra de Deus e a põe em prática. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Vamos aplaudir essa palavra. Podemos sentar um pouquinho. Queridos irmãos e irmãs, tanto a primeira leitura tirada do livro dos Provérbios, capítulo 21, versículos 1 até o versículo 6, do versículo 10 até o versículo 13, assim como o texto segundo Lucas, capítulo 8, versículo 19 até o versículo 21, esses textos constituem dois blocos de sentenças severas que fazem com que cada um de nós pare um pouquinho, pense e repense sobre a sua vida e sobretudo responda pergunta: eu sou da família de Jesus? Se sou da família de Jesus, como eu me comporto dentro, no seio desta família? Quem são realmente os parentes, os familiares de Jesus? Nesse texto de Lucas, Jesus distingue duas coisas que não são inseparáveis, não são distantes uma da outra. Primeiro, os pais de Jesus, parentes de Jesus, vão ao encontro dele, vão à procura dele. Num outro texto, nós encontraríamos que a família pensou que Jesus estava fora de si, porque, de fato, ele era louco pela palavra do pai dele. E saía, passava horas e horas distante da sua família para ouvir a palavra de Deus, seu pai, e para se deixar orientar por esta palavra. Segundo, se retirava várias vezes, inclusive esquecia-se de si mesmo, para ensinar as pessoas, mostrando-lhes quem é Deus, mostrando-lhes o rosto misericordioso de Deus, nosso Pai. Então, a partir dali, quem são os irmãos e as irmãs de Jesus? São todos aqueles que ouvem a palavra dele e a põem em prática. Ok. Então, a primeira pergunta já foi respondida. Ser familiar, parente de Jesus, significa comprometer-se em ouvir a sua palavra, mas não só como meros ouvintes, mas como praticantes dessa palavra, vivendo essa palavra. Porque da vivência dessa palavra é que todos nós teremos a nossa vida parecida, semelhante aqui na terra, a de Deus. Mas quando esse mundo passar, então nós seremos iguais a Deus, porque vê-lo-emos tal como Ele é. Ok? Essa é a primeira lição que tiramos desse Evangelho. A segunda lição é a seguinte, é outra. Do lado de fora estavam os parentes de Jesus. Qual é a obrigação dos familiares? A obrigação do pai e da mãe? A obrigação dos irmãos e das irmãs? A obrigação dos primos, dos tios? E por que também não dos sobrinhos? Por que também não dos filhos? É procurar os nossos parentes, o nosso filho. A mãe é
Ela não dorme, ela procura o filho. Quando o filho se perde, ela vai atrás. Ela procura, até encontrar. Aqui na nossa casa, quando um filho, que são vocês, chamados, os três chamam de filho, né? Ele se preocupa com vocês. E às vezes vocês se perdem, vocês se perderam no mundo. E o pai precisa buscar o filho, aconselhar o filho. Encontrou o filho, pega o filho e leva. Filho, não é assim. O filho não pode viver assim. O filho não pode se comportar dessa forma. O filho não pode passar por ali. É a preocupação dos familiares. Da vossa mãe, do vosso pai. Alguns de vocês têm filhos. Deixaram os filhos lá. A preocupação dos três aqui é que vocês, enquanto filhos que estão aqui em casa, e mesmo depois de saírem daqui, que vocês se comportem, vivam bem. Que vocês alcancem realmente a vivência daquilo que vocês aprenderam aqui na casa. E que vocês não voltem à vida do ontem. Porque a vida do ontem, ela não os leva para lá do mundo. Aliás, só destrói e desfigura o nosso rosto. E por causa dessa situação em que Jesus está justamente aqui na cruz. Por sua causa. Pela vida que você levou ontem, Jesus está aqui. E Ele quer que você abandone a vida do passado. Porque, conhece aquela música, Deus Pai, dá um e toda glória, a Ele a vitória. Eu pensei que as coisas deste mundo me fariam feliz. Eu pensei que a cachaça ia me tornar o homem mais chique do mundo. Eu pensei que o consumo da droga ia me fazer feliz. Mas, afinal de contas, engano meu. Ninguém se salva. Nós não podemos abafar e afogar o vício, porque realmente Ele nos abafa e Ele nos esmaga quando nós nos aproximamos dEle. A única coisa que nos pode salvar é Jesus. O coração do Rei, primeira leitura que nós acabamos de ler. Tirado do livro dos Provérbios, essa sentença, a oração do Rei, nas mãos do Senhor é como água corrente. Ele o dirige para onde quer. E vós sois reis. Porque ninguém foi feito para ser escravo. O batismo nos tornou filhos de Deus. Se antes nós éramos imagens só, imagem e semelhança de Deus, hoje, quando recebemos o sacramento do batismo, nós nos tornamos filhos de Deus, sacerdotes e profetas e reis. Passamos a reinar com Cristo, desde que nós cumpramos e vivamos a sua palavra. Ele nos adorna com joias preciosas. Essas joias preciosas são as virtudes, as qualidades, os dons, as habilidades que nós temos. Quando nós os colocamos a render, de facto, eles vêm ao nosso encontro para nos dignificar cada vez mais. O homem pensa que o seu caminho é sempre reto. Pensei que as coisas deste mundo me levariam para ser feliz. Eu comigo mesmo. Quantas palavras, quantos conselhos vocês ouviram? Pode ser que alguém não tenha ouvido nenhum conselho. Cada um de vocês sabe o que lhe trouxe aqui, não é? E a situação em que se encontrava, a ponto de dizer, não aguento mais, agora vou perder seu corpo. Cada um de vocês sabe. Mas antes de estar nessa vida, se calhar o pai e a mãe falaram, filho, se calhar a esposa falou, amor, não vamos para ali. Falaram ou não falaram? Mas é que eu, homem, eu gosto de, eu penso, às vezes a gente inclusive bate no peito. Ninguém manda na minha vida. Na minha vida mando eu. Enquanto você diz, na minha vida mando eu, o vício também diz, nessa vida eu mando. Em você mando eu. O diabo, Satanás,
o artífice de toda a destruição. Que o texto aqui não vai falar de Satanás. Ele vai dizer, vai usar uma palavra que talvez a gente não consiga muito bem entender ela como palavra zombador. O zombador é quem? Por outra palavra, é o ímpio. Quem é o ímpio? O ímpio é aquele que deseja a destruição do outro, o mal do outro. Então, se a droga nos destrói, por detrás da droga está o ímpio. Por detrás da droga está o demônio, mais certa. O demônio que quer nos ver na sarjeta. O demônio que vem sugar o nosso dinheiro. Um real aqui, cinco reais aqui, dez reais aqui. Alguns de vocês perderam tudo de dinheiro para comprar, para consumir. E quando você não tem mais dinheiro, agora começa a roubar. E quando você rouba, já sabe onde vai parar. Essa é a obra do diabo. E essa obra do diabo faz você bater no peito, encher o peito. Eu estou aqui. Eu. Até o ponto em que o eu desaparece. E a ficha cai. Você diz, alô, meu Deus. Fazia tanto tempo que eu não mais te procurava. Senti saudades tuas e acabei voltando aqui. Gastei a minha herança comprando só matéria. Restou minha esperança de voltar. Eu volto convencido de que aqui é o meu. E Jesus não lhe conhece. Jesus não lhe dá um pontapé. Sai daqui, seu demônio. Não diz isso. Jesus diz, ei, meu filho. Estavas perdido. Nós aqui na comunidade fazemos festa. Quando um filho vem, entra nesta casa e diz, eu quero ser restaurado. Jesus faz festa. Deus faz festa. Os freios fazem festa. E sobretudo quando você, filho, vem convicto de que daqui você não sairá enquanto não mudar. E depois da mudança, é uma mudança verdadeira, não é uma mudança faz de conta, uma mudança fingida, é uma mudança verdadeira, de corpo e de alma, de espírito e de mente, de sentimentos e pensamentos, para que você realmente não volte. Outra palavra ímpio que apareceu ali, Satanás, arrogantes. Quem é o arrogante? O arrogante é o nariz empinado. Ninguém chega perto. E quando nós estávamos possuídos pelo vício, ninguém podia se aproximar da gente. Ninguém. Mínimo circuito, se defende. Não consegue assumir o erro. Não consegue assumir as falhas. E a palavra diz, olhar arrogante e coração orgulhoso é a lâmpada dos malvados. Não é senão o pecado. E o pecado entra em nós por força das artimanhas que o diabo trama contra nós. E a leitura do domingo nos dizia que o diabo está à solta fazendo ratoeiras. Vamos armar ciladas para ver se ele vai cair. Se ele vai, porque segundo as suas palavras, alguém deverá soltar. Muitos de nós caímos. Muitos de nós nos entregamos. Naquela altura em que nos entregamos, nós assumimos a posição de Adão e Eva. Naquela altura em que nós caímos, pegamos, nós nos entregamos e assumimos a atitude justamente de Pedro, justamente de Judas Iscariotes, com algumas divergências, com algumas separações, algumas diferenças. Nós que estamos aqui, qual é a atitude que tomamos? De Adão? De Judas Iscariotes? Ou a atitude de Pedro? Ou, no mínimo, a atitude de Judas, de Tomé? Sabem qual é o pecado de Adão e Eva? Além de ser a desobediência,
o fato deles terem pecado é eles não terem assumido o erro que eles cometeram. Porque se Adão e Eva tivessem assumido, Adão tivesse dito: ó Deus, eu falhei, desculpe, assumo que eu comi, desobedeci a tua palavra, porque o pecado de Adão e Eva não consiste na comer a fruta, é exatamente na desobediência. Porque Deus tinha dado tudo como alimento, só que disse: naquela hora vocês não podem tocar, é uma ordem, é uma sentença. No dia que vocês comerem, vocês vão morrer. E mesmo assim, eles foram e comeram. Agora, desobedeceram. Primeiro pecado. Segundo pecado, não assumiram o seu erro. A diferença entre vocês e nós é essa. É que nós caímos e assumimos o nosso erro e agora estamos aqui para nos refazermos, para nos recompormos, para nos reconstituirmos, para que Deus nos devolva a dignidade que o pecado nos deixou perder, nos fez perder. Em Judas, a gente se distancia de Judas por quê? Porque Judas, ele não acreditou na misericórdia do Pai. Judas não acreditou, não confiou que Deus seria capaz de perdoar o seu pecado, o fato de ter traído Jesus, ter vendido Jesus. Portanto, o vender Jesus não é... É pecado, sim, porque vendeu Jesus. Mas o maior pecado de Judas é não ter acreditado na misericórdia do Pai. E vocês, nós, que estamos aqui, acreditamos na misericórdia do Pai. E por isso estamos aqui. Pai, pequei, dá-me uma chance. Se não me trataram como um filho, ao menos como um dos teus jornaleiros, como um dos teus empregados. E o Pai não nos trata como empregados, porque nós somos filhos. Meus irmãos, filho é filho. Por pior que seja, ele jamais deixa de ser filho. Por pior que seja o seu pecado, jamais Deus desistirá de você, porque você é filho. Agora correspondamos a esse amor de Deus. Façamos tudo o que estiver ao nosso alcance. Façamos o possível, porque o impossível Deus faz por nós. Ele sabe das nossas fraquezas, dos nossos limites. Mas Ele respeita a nossa liberdade. Ele espera que você tome a decisão e diga: por hoje eu não quero mais pecar. Ou seja, como Pedro, naquela hora em que ele estava afundando, que você diga: salva-me, Jesus. Chore amargamente aos pés de Jesus, reconhecendo as suas falhas e procurando sempre acertar. Certos de que, mesmo procurando acertar, ainda assim nós não estamos fora do perigo. Nós só estaremos fora do perigo no dia em que nós pegarmos as nossas botas e depois juntos partirmos para o reencontro definitivo. Ou com Deus, nosso Pai, ou com aquele homem que foi o nosso capitão general. E agora, quem é esse capitão general? E qual é a sua casa? E onde mora? Uns vão para o céu e outros vão para o inferno. Aí sim, estamos ilesos de pecado. Olhem o que Paulo vai dizer: combati o bom combate, guardei a fé, terminei a minha carreira, mas falta ainda alguma coisa: receber a coroa da imortalidade. E enquanto eu não recebo essa coroa da imortalidade, eu corro para a meta. Então, enquanto nós vivermos, temos que lutar sempre com esse homem carnal que está dentro de cada um de nós. Essa mulher carnal está dentro de vocês, mulheres. Porque cada um de nós tem um homem carnal com quem a gente deve lutar. Não com as nossas forças, mas com a força deste homem que morreu por nós. Está lá na cruz, no nosso sagrado, para ser o nosso alimento, a nossa força, a garantia da nossa vitória. E quando nós olhamos para a cruz e levantamos a cruz sagrada seja minha luz, imediatamente a luz do céu vem
porque é a lâmpada. A luz do céu é a lâmpada dos nossos caminhos. E é por isso que o salmista nos diz: guiai-me, Senhor, nos vossos preceitos, para que eu não erre jamais. Então, essas sentenças que foram ditas aí fazem com que cada um de nós se abra realmente àquilo que está lá na frente, que é a vida e vida em plenitude. A busca da vontade de Deus. Quando nós nos deixamos guiar pela palavra e iluminar pela luz do céu, nós nos abrimos aos clamores dos pobres, aos clamores dos aflitos, aos clamores daqueles que passam necessidades. Nós nos ajudamos uns aos outros. Vocês aqui precisam ser uns para com os outros anjos. Porque realmente é isso que vocês são. Deus colocou todos vocês para serem anjos uns dos outros. Quem é o anjo? O anjo é o protetor. O anjo é o defensor. O anjo é aquele que nos ampara. É aquele que faz com que o ambiente em que nós estamos seja um ambiente alegre. Então sejam anjos uns para com os outros. Ajudem-se mutuamente. Que cada um de vocês não seja pedra de tropeço para o outro. Sejam conselheiros uns dos outros, mas profetas no bom sentido da palavra. Para terminar, quem tapa os ouvidos ao clamor do pobre também há de clamar, mas não será ouvido. Se você não ajudar as necessidades do seu irmão, não aconselhar, não ajudar a se superar, a deixar-se conduzir pela palavra, quando você suplicar, Deus não escutará. Então são várias sentenças que nós ouvimos desse texto e que devem servir para nós. Eu, Padre, os freios que estão aqui, né? E vocês, os filhos da casa, porque todos nós precisamos obedecer essa palavra. Eu, como padre, no exercício do meu ministério presbiteral, preciso da luz do céu. Os freios precisam da luz do céu, no exercício do seu apostolado, do seu ministério. E vocês também, nesse trabalho de restauração interior e exterior, também precisam da luz do céu. E vejam, meus irmãos e minhas irmãs, que vocês já não são mais os mesmos quando vocês chegaram aqui. Há uma mudança no vosso rosto. Se a parte externa brilha, imagine então o interior de cada um de vocês. Se já se vê uma mudança em cada um de vocês, imagine então o vosso interior. Não deixe de perder esse brilho que está no vosso rosto, nos vossos olhos. Nesse contato permanente com a palavra, com a Eucaristia, com a reza do terço. São requisitos, são forças, energias espirituais que vocês precisam abraçar. E digo mais, que depois da restauração, o trabalho não para por aí. Quando vocês tiverem que voltar para casa, não parem. Vocês foram tirados do meio, trazidos aqui, Deus vos trouxe aqui, e daqui vocês vão sair, vão voltar para casa, já restaurado. Mas lembrai-vos que não são mais os mesmos. As vossas amizades precisam mudar. As vossas companhias precisam mudar. Já não podem ser os mesmos. Aqueles amigos que vocês tinham lá no bairro precisam, já não podem ser os mesmos. Sabe por quê? Diz-me com quem tu anda. Eu te direi com quem tu és. Então, existe uma mudança verdadeira. Eu me determino. Quem são os meus amigos agora? Aqueles que me levam para Jesus. Quem não me leva para Jesus, me leva para o diabo. Entre o sim e o não, você decide. Quando um homem, ele é curado, o demônio sai do seu corpo, o diabo vai vagando, vai à procura de uma casa.
Jesus contou essa parábola. O diabo vem à procura de uma casa. Não encontrando a casa, volta. Vai bater a porta daquela casa onde estava antes, onde fora expulso. Encontra a casa bem varrida. Só que ela está guardada. Está amarrada. E o que o diabo vai fazer? Vai, pega mais outros espíritos maus. Em número maior do que, com força maior do que anteriormente. Chega, se instala de novo nesse corpo e o estado desse homem vai ser pior do que anteriormente. Por isso é que vocês precisam ser amparados pelos anjos de Deus. E não pelos demônios. Que o nosso dia a dia seja sempre um clamor. Manda teus anjos, Senhor, para nos amparar, para nos guardar, para nos proteger, para nos livrar de todos os males. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou, a verdade divina sempre me rege, me guarde, me governe, me ilumine. Amém. Nos colocamos de pé. Agora apresentamos ao Pai as nossas preces. Fazei Deus de bondade que os bispos, presbíteros e os diáconos trilhem e ensinem o caminho da fé com fidelidade e ao Evangelho de Cristo. Guiai-nos, Senhor, em vosso caminho. Guiai-nos, Senhor, em vosso caminho. Orientai ao coração dos governantes para a prática da justiça em favor dos pobres. Guiai-nos, Senhor, em vosso caminho. Tornai vosso fiel e ouvinte e praticante de vossa palavra e ajudai-os a viver sempre como vossa família. Guiai-nos, Senhor, em vosso caminho. Propiciai às famílias criar um ambiente adequado ao desenvolvimento saudável das crianças. Guiai-nos, Senhor, em vosso caminho. Acolhei em vosso reino de amor e de justiça os nossos falecidos. Guiai-nos, Senhor, em vosso caminho. Escutai, ó Pai, estes nossos pedidos e atendei-os, e fazei que, solícitos em guardar vossa palavra, sejamos encontrados entre os irmãos e irmãs do vosso amado Filho. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Deste altar, como sinal que tu recolhes nossa oferta, tudo que somos deixamos aqui. Pão e vinho te apresentamos neste altar, como sinal que tu recolhes nossa oferta, tudo que somos deixamos aqui. É um milagre que se dá, o pão e o vinho em corpo e sangue vão se transformar. Não há limites para o amor, vem transformar também minha vida, ó Senhor. É teu este milagre de amor. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Todo-Poderoso. Recebam, Senhor, por vós mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Deus, nós vos pedimos as oferendas do vosso povo, para que possamos conseguir por este sacramento que proclamamos pela fé, por Cristo nosso Senhor.
Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e nossa salvação. Na verdade, justo e necessário é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo nosso Senhor. Unidos na caridade, celebramos a morte do vosso Filho, proclamamos com fé a sua ressurreição e aguardamos com firme esperança a sua vinda gloriosa no fim dos tempos. Enquanto a multidão dos anjos e todos os santos se alegra eternamente da vossa presença, nós nos associamos a seus louvores, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Senhor, vós que sempre quisestes ficar muito perto de nós, vivendo conosco por Cristo, falando conosco por Ele, mandai vosso Espírito Santo a fim de que as nossas ofertas se mudem no corpo e no sangue de Jesus Cristo, vosso Filho, Senhor nosso. Mandai vosso Espírito Santo. Na noite em que ia ser entregue, ceando com seus apóstolos, Jesus tomou em suas mãos o pão, olhou para o céu, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Recordamos, ó Pai, neste momento a paixão de Jesus nosso Senhor, sua ressurreição e ascensão. Nós queremos a vós oferecer este pão que alimenta e que dá vida, este vinho que nos salva e dá coragem. E quando recebemos o pão e o vinho, o corpo e o sangue dele oferecidos, nos una, o Espírito nos una no seu corpo, para sermos um só povo em seu amor. O Espírito nos una no seu corpo. Protegei vossa Igreja que caminha nas estradas do mundo rumo ao céu, cada dia renovando a esperança de chegar junto a vós na vossa paz. Caminhamos na estrada de Jesus. Dai ao Santo Padre Papa Francisco ser bem firme na fé e na caridade, e a Dom João Francisco, que é bispo desta Igreja, muita luz para guiar o seu rebanho. Caminhamos na estrada de Jesus. Vamos entrar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus e da Igreja, os apóstolos e todos os santos, e na vida sobre amar Cristo e seus irmãos. Consideramos entrar na vida eterna a todos que chamastes para outra vida na vossa amizade, e aos marcados com o sinal da fé, abrindo vossos braços a acolhê-los, que vivam para sempre bem felizes no reino que para todos preparastes. A tua mão nos dai a luz que não se apaga. E a nós que agora estamos reunidos e somos povo santo e pecador, dai força para construirmos juntos o vosso reino, que também é nosso. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, rezemos como o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.
Amém. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dê-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto vendo a esperança, aguardamos a vinda de Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-nos a paz, dou-vos a minha paz. Não lhes os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Meus irmãos e minhas irmãs, meu pai e minha mãe, meus familiares, são todos aqueles que ouvem a minha palavra e a põem em prática. Esse é Jesus nos convidando para fazermos parte da sua família, pois ele é o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrar em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Em meu jardim,
as belezas desta terra prenunciam as do céu. Só pode ver o coração que sabe ter. E que o eterno neste tempo já se faz. A vida humana neste altar é muito mais. Nela antecipa-se a chegada de quem nunca se ausentou. Pois a saudade é uma forma de ficar. Te adorarei, Senhor, de te louvarei, te bendirei, te glorificarei, Senhor. Enquanto espero a tua volta, eu volto aqui te receber em mim, eterniza minha vida. Sempre nos que alimentares com o vosso sacramento, para que possamos colher os frutos da redenção na liturgia e na vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. O Senhor nos guie nos seus caminhos e faça brilhar sobre nós a sua luz, para que em tudo nós possamos obedecer à sua palavra e dela, convertendo-a em ações concretas, partilhando na solidariedade e na comunhão a graça da Eucaristia. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. E crianças que amam novamente.